E ninguém sabe que vocês, representando Belfor Roxo, já estiveram em diversos países do mundo e que você, que o Rico como guitarrista e o Emerson como baixista são os dois grandes músicos da área, né? Como eles, outros já passaram por aqui, hoje tem o pessoal de sucesso, Cidade Negra, São Jorge e tal, mas aí tu é da época que Simonal vinha pra cá, que Jorge Ben. O Simonal, dia de sábado, ele frequentava muita Quéria Branca, na praça onde hoje, atualmente, é o Sacolão. Né? Onde é o Sacolão, ele frequentava aquilo ali. Opa, tudo bem? Aí ele teve um pequeno. Beleza? Aurélio terá que escrever um novo dicionário, meninos tupiniquins, falando em outra linguagem, agiria cada dia mais constante no mundo, o nosso idioma. Bacana, a gente tá falando de quem ficou famoso, mas teve vários outros, e existem vários outros músicos que não ficaram famosos, tipo o seu Daniel, né, que era do Cavaquinho, que tem disco gravado, né? O seu Daniel, ele foi um grande cavaquinista, considerado um dos maiores cavaquinistas do Brasil, né? Simplesmente ele deu aula do meu filho, o Magalzinho, que também tá também. E ele era muito exigente, mas ele gostava mais de solar muito chorinho, né? Chorinho. Pois é. E o chorinho. José Maria deu sinal. Justamente quando toca um pagode e tal, você pode meter um sambinha, dançar até um sambinha. O pessoal também dança lá. Entendeu? Mas o tipo, a variedade de música é para todos os gostos. É forró, é pagode, é sertanejo universitário. Isso é funk à vontade, tá entendendo? E tem também o rock pesado, entendeu? O internacional clássico, entendeu? Clássico, internacional, isso aí tem bastante. Inclusive eu gosto muito, entendeu? E é o tipo de música, é música para todos os gostos. Então a Feira da Areia Branca é música para todos os gostos. Para todos os gostos. O que você quiser escutar, você ouve lá. Boa demais, hein? Que prazer, Bruce. Vamos conhecer o Bruce Lee. Até, meu Deus,